vire o leme, Oliver. Já estou em cima. O que acha disso, Capitão Troy? Estilo Outrigger, Polinésio. Dois homens dentro. Estão mortos ou vivos? É difícil falar nessa distância. Sem dúvida, mortos. Bramante funcionou. E me parece bem recuperado. Vou registrar a receita. Parece que eles se conheciam mesmo, hein? Acho que vou vender-lhes uma máquina. Nós lhe devemos uma reparação, Marquette. Não, ao contrário, capitão. Sou eu quem deve. Querem desembarcar comigo para que o chefe desse povo possa agradecer também? Iremos, sim. Bramante? Otakata, Leatu Monganasha, Euoa, Eudo, Empensuani Latanau, Teatraka Otakaka, Emansana Pana, Moilalu, Ilele, Eletoe, Bevete. Jehatu disse que o nosso deus, Takata, protegeu seu povo trazendo para essa ilha. Eu entendi. E diga a ele que não quer abusar da hospitalidade e, além disso, o tempo em que os procurei não me levou mais perto do porto de destino. Eu falo sete línguas, capitão. Mas estou incapacitado de expressar a minha gratidão em todas elas. Eu acho que já agradeceu demais. Olhe, reúna o pessoal. Eu mesmo chamarei o resto da turma. Talvez encontremos alguém transmitindo lindas canções. Você não faria isso com uma de suas máquinas. E deverá ser desocupada até segunda ordem. SOS. É um chamado geral. Chamando todos os barcos. Esperem a repetição da mensagem. Esperem a repetição da mensagem. Anotem as seguintes coordenadas designando área de teste de armas nucleares. Mas é exatamente o... Por favor. 178 graus de longitude oeste. Repito, 178 oeste, 15 graus latitude norte, 15 norte, 170 graus longitude oeste, 170 oeste, 18 graus latitude norte. Marquem 18 norte. Continuem na escuta. As coordenadas serão repetidas. Explosão marcada para 6 horas de 29 de junho. Todos os civis devem permanecer fora da área designada até segunda ordem. Vamos repetir as coordenadas. 178 graus. Você sabe onde é isso, não é? Isso é a noroeste de nós. 178 oeste. A que distância nós estamos? Bem distantes. Bem, de uma bomba de hidrogênio não há distância que chegue. 15 graus de latitude norte.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Imagino se ele chegou a ver a claridade. Nunca saberemos.